Olá, eu sou a Priscila Yamaguchi e no vídeo de hoje vou fazer com vocês a primeira parte do tutorial desta linda Cocker Spaniel. Com apenas um novelo de linha amigurumi pelúcia e um novelo de lã angorá, vamos fazer essa fofura que tem aproximadamente 23 cm de altura. Antes de iniciar o tutorial, eu peço por favor para que vocês curtam e compartilhem este vídeo e também deixem um comentário aqui embaixo. Estes três passos são muito importantes para o engajamento do canal. Além disso, se você ainda não for inscrito aqui no canal, por favor se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. A lista de materiais está na tela. E agora vamos ao tutorial. Para começar a perna, vou fazer um cordão com 8 correntinhas. A partir da segunda correntinha, eu começo com um aumento. Cinco pontos baixos. Quatro pontos baixos juntos na última correntinha. Volto fazendo cinco pontos baixos. E um aumento. No total, eu tenho 18 pontos baixos. Na segunda carreira, eu começo com um ponto baixo. Um aumento. Cinco pontos baixos. Quatro aumentos. Cinco pontos baixos. Um aumento. E um ponto baixo. No total, eu tenho 24 pontos.
Na terceira carreira, eu começo com um aumento. Um ponto baixo. Um aumento. Seis pontos baixos. Um aumento. Quatro pontos baixos. Um aumento. Seis pontos baixos. Um aumento. Um ponto baixo. E um aumento. No total, eu tenho 30 pontos. Antes de iniciar a próxima carreira, vou fazer mais um ponto baixo. Na quarta carreira, começo com dois pontos baixos, um aumento, oito pontos baixos. Um aumento. Um ponto baixo. Um aumento. Dois pontos baixos. Um aumento. Um ponto baixo, um aumento, oito pontos baixos, um aumento, e dois pontos baixos. No total, eu tenho 36 pontos. Na quinta carreira, vamos fazer ponto sobre ponto, pegando somente as alças de trás de cada ponto. Serão 36 pontos baixos.
Nas próximas duas carreiras, que serão a sexta e a sétima, eu vou fazer ponto sobre ponto. São duas carreiras com 36 pontos baixos cada uma. Deem pausa no vídeo, façam as de vocês. Eu vou fazer as minhas e já volto. Na oitava carreira, vou começar com 12 pontos baixos. Seis diminuições. E 12 pontos baixos. No total, temos 30 pontos baixos. Na nona carreira, começo com uma diminuição. Sete pontos baixos. Seis diminuições. Sete pontos baixos. E uma diminuição. No total, temos 22 pontos. Na décima carreira, começo com 7 pontos baixos. Quatro diminuições. E 7 pontos baixos.
Temos 18 pontos no total. Nas próximas 6 carreiras, que serão da 11ª até a 16ª, vou fazer ponto sobre ponto. São 6 carreiras com 18 pontos baixos cada uma. Deem pause no vídeo, façam as de vocês. Eu vou fazer as minhas e já volto. Já coloquei um pouco de enchimento. E antes de iniciar a próxima carreira, vou fazer mais 2 pontos baixos. Na 17ª carreira, começo com 5 pontos baixos. Quatro diminuições. E 5 pontos baixos. No total temos 14 pontos. Na 18ª carreira, eu vou fazer ponto sobre ponto. Serão 14 pontos baixos. Coloco o enchimento. Antes de iniciar a próxima carreira, eu vou fazer mais um ponto baixo. Na 19ª carreira, eu vou juntar os dois lados e fazer 7 pontos baixos, pegando todas as alças. A primeira perna está pronta. Vou cortar a linha. E agora façam a segunda perna. Para fazer o braço, começo com um anel mágico com 6 pontos baixos dentro dele.
Fecha o anel. E faça um ponto baixíssimo no primeiro ponto. Na segunda carreira, vou fazer 6 aumentos, totalizando 12 pontos baixos. Na terceira carreira, vou fazer a sequência com um ponto baixo e um aumento, repetindo 6 vezes, totalizando 18 pontos baixos. Nas próximas duas carreiras, que serão a quarta e a quinta, vou fazer ponto sobre ponto. São duas carreiras com 18 pontos baixos cada uma. Deem pause no vídeo, façam as de vocês. Eu vou fazer as minhas e já volto. Na sexta carreira, começo com 14 pontos baixos. E 4 pontos baixíssimos. Na sétima carreira, vou fazer 4 pontos baixíssimos. Um ponto baixo. Quatro diminuições. Um ponto baixo. E 4 pontos baixíssimos.
Na oitava carreira, começo com 4 pontos baixíssimos. E 10 pontos baixos. Nas próximas duas carreiras, que serão a nona e a décima, eu vou fazer ponto sobre ponto. São duas carreiras com 14 pontos baixos cada uma. Deem pause no vídeo, façam as de vocês. Eu vou fazer as minhas e já volto. Na 11ª carreira, começo com 12 pontos baixos. E 2,5 pontos altos. Na 12ª carreira, vou fazer 2,5 pontos altos. Dez pontos baixos. E 2,5 pontos altos. Na 13ª carreira, começo com 2,5 pontos altos. Dois pontos baixos. Seis pontos baixíssimos. E 4 pontos baixos.
Nas próximas 5 carreiras, que serão da 14ª até a 18ª, eu vou fazer ponto sobre ponto. São 5 carreiras com 14 pontos baixos cada uma. Deem pause no vídeo, façam as de vocês. Eu vou fazer as minhas e já volto. E não esqueçam o enchimento. Na 19ª carreira, vou fazer a sequência com uma diminuição e 5 pontos baixos, repetindo duas vezes, totalizando 12 pontos baixos. Na 20ª carreira, vou fazer ponto sobre ponto, são 12 pontos baixos. Coloco mais enchimento e, antes de iniciar a próxima carreira, vou fazer mais 2 pontos baixos. E na última carreira, vou juntar os dois lados e fazer 6 pontos baixos, pegando todas as alças. O primeiro braço está pronto e agora façam o segundo braço. Bem, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo e a gente se encontra novamente no próximo vídeo para continuar esta linda Cocker Spaniel.
A partir da segunda correntinha, eu começo com um aumento, 5 pontos baixos, 4 pontos baixos juntos na última correntinha, volto fazendo 5 pontos baixos e um aumento. No total, eu tenho 18 pontos baixos. Na segunda carreira, eu começo com um ponto baixo, um aumento, 5 pontos baixos, 4 aumentos, 5 pontos baixos, um aumento e um ponto baixo. No total, eu tenho 24 pontos.